Boa noite, pessoal. Vamos lá para mais uma live. Essa semana eu tô empolgado, vou ver se eu faço live todo dia. Pegar esse horáriozinho aqui no final de noite. Uma live mais curta, né? Um pouquinho mais rápido, para a gente não ir dormir tarde, né? Porque amanhã de manhã a gente tem que correr atrás, né? Do leitinho das crianças. Não tem jeito. Mas vamos lá. O que nós vamos fazer hoje? Ainda com o mesmo setup, né, do K62400, rodando o Windows 3.11. Nas últimas duas lives a gente fez toda a configuração do setup, instalação de alguns programas, etc. E hoje vamos complementar esse setup, né, com alguns softwares, né, para automação de escritório, muito comum naquela época ali nos anos 90, né? O que nós vamos instalar hoje? Office, Microsoft Office 4.3, a instalação de um leitor de PDF, o Adobe Acrobat Reader e o Photoshop. Vamos ver se eu acho algum papel de parede, algum screensaver aqui para o Windows 3.1, um pouquinho mais legalzinho. Tem um que é bem legal, que é muito famoso na época, que eu vou ver se eu instalo hoje. E alguns updates, né, para o Windows 3.1. Que são pequenas correções, né? Esse sistema ele não teve oficialmente um canal de atualização como os Windows mais modernos, né? O famoso Windows Update, né? Na época as correções eram soltas lá no site da Microsoft e você ia baixando pontualmente, né? Não me lembro de ter um serviço de atualização automática, né? Como nos Windows mais modernos. E se der tempo, a gente vai instalar mais um joguinho hoje, um joguinho bem legal que eu vou escolher aqui na hora. Então vamos lá. Para quem ainda vamos lá, meus amigos, de novo. O negócio aqui já começou bem, viu? Não deu 5 minutos de live aqui e a minha conexão caiu, mas tudo bem, né? É assim mesmo. Ainda mais com essa infraestrutura aqui que eu tenho, é um pouquinho complicado, né? É até um milagre isso aqui, às vezes, funcionar tão redondo. Mas vamos lá. Voltando. Esse setup aqui, como eu estava falando, é uma placa-mãe Super Socket 7 com K62400, tem 64 MB de RAM, uma placa de vídeo, aliás, Trident Offboard. Essa placa tem uma placa de vídeo onboard, né? Uma GP, se eu não me engano, é uma CIS 530.
mas não tem driver para o Windows 3.11, pelo menos não encontrei. Então eu resolvi colocar uma Trident, né, aquelas bem comuns de 2 MB, para poder fazer funcionar. Temos também aqui uma placa de som da Sound Blaster, uma SB32, muito boa. E lá atrás dessa placa de som, que não dá para ver aqui no setup, temos uma placa de rede ISA, tá? Tricon Etherlink. Acho que é uma 3C509B. Então esse é o nosso setup. O armazenamento é um IDE Flash com 1 GB de capacidade. E a nossa unidade óptica aqui é um DVD da LG que eu já usei nas lives que eu fiz com o Atom, né? Eu estava usando uma gravadora HP, muito legal, mas de repente ela começou a travar a gaveta, né? Não conseguia ejetar o disco. Então eu resolvi substituir por enquanto, né? Para não ficar aqui preocupado com um CD lá preso e eu não conseguindo tirar, né? Perfeito. Recordando aqui a agenda, nós vamos instalar hoje o Office, o Adobe e o Photoshop, né? Programas de escritório, tá? Vamos ver se a gente consegue fazer também a instalação de um screensaver, né? Um protetor de tela, ver se acha alguns papéis de parede aqui legais para botar. E vamos atualizar o Windows. Como eu estava falando, né? Esse Windows 3.11, ele nunca teve um canal de atualização como o Windows Update, né, nos Windows modernos. Tem pequenas correções, né, bem pontuais para esses aplicativos do Windows 3.11 que a gente pode aplicar, né? São correções para o File Manager em relação àquele bug do Millennium, algumas coisas relacionadas à Time Zone. Então, são pequenas correções que a gente pode colocar aqui no Windows para fazê-lo funcionar melhor. E se der tempo, a gente vai rodar alguns jogos aqui, né? Vou ver se eu escolho aqui um jogo na hora, né? Um que rode aqui bem legalzinho no DOS. Nada de jogos de Windows, né? Tudo no ambiente DOS. Ok? Então vamos lá. Aqui está a tela aqui do Windows, já está carregado, né? Deixa eu ir para frente do setup ali. Pronto, perfeito. Aqui vocês estão vendo já vários aplicativos aqui instalados, né? Eu instalei o WS Setup, o FTP, WS FTP, que é o meu programa aqui de transferência de arquivo. Instalamos o Norton, né? O Norton Utilities. Falar nisso, né, na última live, eu fiz a instalação do Norton e ele deu um problema numa DLL, né, que inclusive me prejudicou aqui na execução dos aplicativos no ambiente Windows, né. No ambiente DOS, tranquilo, ele conseguiu rodar. Agora no Windows ele não rodou, né, por causa dessa DLL. Então hoje eu baixei a DLL, coloquei lá na pasta System do Windows, né? E agora tá ok. Então agora eu consigo rodar esses aplicativos aqui, como o Norton, né? O Norton Disk Doctor. Vamos fazer um teste aqui rapidinho no HD. No HD não, né? No meu IDE Flash. Bem legalzinha essa animação, né? O médico ali fica vendo se tem alguma coisa errada ali, né? Ele já está reclamando aqui de algumas coisas. Tem alguns erros aqui nesses arquivos, né? Vamos continuar aqui, ver se ele corrige. Vamos corrigir. Ele está reclamando desse driver aqui, ó. SimonVNT.386, né? Por causa do acesso a 32-bit que eu ativei, né? No Windows 3.1, para poder melhorar aqui a performance, né? Então, se não tiver esse drive aqui instalado, ele não consegue fazer as correções, tá? Não só o Norton Disk Doctor, como o SpeedDisk também, ele não consegue fazer, ó, a mesma coisa. Eu preciso instalar esse drive no Windows, carregar esse driver aqui, né? Que é uma coisa simples.
Você edita lá acho que é o system.in e carrega esse driver aqui, reinicia o Windows e pronto. Mas o que eu queria mostrar não era o Norton, né? Eu só queria mostrar que ele está agora executando normalmente, não dá mais aquele problema de DLL, né? Bem, vamos lá. Eu fiz aqui um disco aqui com Office, né? Baixei o Office do WinWorld PC, né? E fiz aqui a gravação no DVD, né? Num disco ótico aqui para poder instalar, porque baixar isso aqui pela rede ia demorar bastante, né? Dá quase 1 GB, então primeiro que não tem nem espaço no meu armazenamento aqui para isso, né? Então vamos lá, deixa eu achar aqui procurando no olho mesmo, né? O nosso File Manager. Pronto, aqui está a unidade de CD, no caso é um DVD. Tem duas pastas aqui, MS Office 43.1 e .2. .1 é um CD, né? E o .2 é o segundo CD de bônus, de complementos do Office, tá? O instalador está aqui no primeiro. Você roda aqui o setup. Então, esse aqui, essa suíte que eu baixei é o Office 4.3 Professional e o Bookshelf. O Bookshelf, se eu não me engano, é um aplicativo de livro, para ler livro eletrônico, alguma coisa. Eu acho que é isso, né? Pelo que eu vi aqui rapidamente. Mas vamos lá. Ok, o nome aqui é o RSL, ok. Aqui meu Product ID, dá ok. Vou mudar aqui o diretório, né? Eu sempre coloco aqui dentro de Programs, né? Como eu falei, né, na primeira live, o Windows 3.1 não tem uma organização de arquivos como o Windows 95, né? Aqui onde você tem ali um arquivo de programas, uma pasta documento, né? Não tem. Simplesmente você vai botando as coisas aqui do jeito que você quiser, e se você não tomar cuidado, né, fica muito bagunçado. Então eu estou colocando todos os aplicativos, né, que eu instalo aqui na pasta Programs. Ok. PowerPoint vai ser aqui. Word ali, o Excel também, o Access. Vamos ver se ele me dá aqui a opção para eu escolher, né? Porque eu não vou querer instalar tudo, não. Bookshelf, mesma coisa. Vamos botar aqui na... Opa! Na pasta Programs. Programs. Pronto. Não pode digitar errado, senão dá maior trabalho para consertar depois. Ok. Está procurando ali alguns componentes, né? Vamos ver aqui. Eu posso escolher a instalação típica, né? A completa ou customizada, uma voltada para laptop e outra que eu economizo bastante espaço, que é rodando no CD, né? A partir de CD. Você instala algumas coisinhas no seu computador e o resto das aplicações roda no CD, né? Bem interessante isso aqui, né? Naquele tempo que as máquinas não tinham muito armazenamento, né? Uma opção legal era essa daqui. Eu vou customizar aqui. Eu não vou instalar tudo, não, tá? Porque eu acho que demora muito e vai ocupar muito espaço aqui. Apesar de que ele requer 127 MB, né? Tem 550 livre. Mas ainda tem os outros programas, né, para instalar. Então eu vou tirando algumas coisas aqui. Vou deixar só o Word, Excel, PowerPoint, Access não vou usar, apesar de que o pessoal usava bastante na época, né? Que é um aplicativo fazer banco de dados. O Bookshelf eu não vou colocar. Program Demos, não. Online Documentation também não. Conversores, sim. Acho que só isso aqui. Isso aqui já tá bom já.
O Microsoft Excel inclui suporte para pessoas que estão familiarizadas com o Lotus 1-2-3. Você gostaria de ler mais sobre esse suporte? Não, não gostaria não. Seus gráficos vão ser atualizados automaticamente para o Microsoft Graphics 5.0 quando você editá-los. Entretanto, você pode não desejar fazer isso se você compartilha gráficos com outros usuários. Pode atualizar, meu filho, pode atualizar. World Perfect Users can be automatically available. Blá, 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 blá. Não, não quero, não. Aqui é o nome do grupo, né? Onde ele vai criar, vai colocar os ícones, né? Do Office. Seria o equivalente a uma pasta lá no menu iniciar, né? Esse conceito de pasta, né, acho que nem existia aqui, né? Pasta começou a ser usado no folder no Windows 95, né? Deixa eu instalando aí um pouquinho. Conexão tá boa com a live, eu espero eu. Eu não sei se o áudio tá bom. Na última live deu um problema no áudio que eu não percebi. Fiz a live todinha com um áudio meio esquisito. Dá pra ouvir, mas não ficou legal não. Tá assim, tá meio esquisito lá, tá dando um probleminha lá. E realmente eu não sei se agora vai dar esse mesmo problema. Eu fiz um teste aqui de gravação antes. Tava ok, né? Mas com essa internet caiu aqui, não sei se desconfigurou alguma coisa, né? Se tiver ruim aí, tiver alguém vendo agora, né? Me dá um toque aqui no chat que eu já tento consertar alguma coisa. Bem, tá ali instalando, né? O Microsoft Office. Essa máquina é bem rapidinha, então isso aqui provavelmente não vai demorar muito. É uma instalação um pouquinho mais rápida, né? E uma vantagem é o IDE Flash Model, né? Que ele é como se fosse o SSD, né? Para a época aqui, né? Comparativo, não é a mesma coisa, né? Mas comparando com hoje, né? Seria isso. Melhora bastante ali a velocidade de leitura e gravação do disco comparado com o HD mecânico da época, né? Nessa época aí o pessoal utilizava aqueles HDs. Era a época dos 486, né? Começando ali a era dos Pentium. Então eram os HDs ali de variando de 500 mega até 2 GB, 3 GB, né, com os Bigfoot. Então eram HDs pequenos. Esse aqui que eu estou usando só tem 1 GB, né, e dá para instalar muita coisa. Esses softwares eles não ocupavam, né, muito espaço comparado com os de hoje, né? Então você consegue instalar muita coisa com um HD, por exemplo, de 8 GB, né? 8 GB, né? É um pendrivezinho, mas com software da época você instalava coisa demais, né? Então é tranquilo, você vai colocando os arquivos ali, etc. Já não acontece a mesma coisa, né, com os jogos, né? Os jogos da época. Você tinha que rodar no CD, não tinha como você baixar aqueles jogos gráficos para o seu HD, né? Eles eram também feitos para isso, né? Eles eram construídos, programados para você rodar com os CDs. Alguns, se você não tivesse CD, nem executava, né? World Perfect. Muito legal isso aqui. Eu lembro do World Perfect que eu usei um pouquinho. Pois acho que a Corel comprou. E não sei o que fez dela, que a Corel fez, né, com o WordPerfect. Pronto, parece que terminou ali. Deixa eu voltar aqui. Tá aqui pedindo para reiniciar o Windows. Eu vou sair aqui do setup. Setup ainda não está completo, você precisa reiniciar aí do Windows e rodar a aplicação do DOS, não sei o quê. Ih, será que eu fiz alguma bobagem aqui?
Bem, eu vou reiniciar o Windows, né? É que eu gosto de reiniciar assim. Eu acho que às vezes se mandar essas aplicações reiniciar, eu acho que trava alguma vez, aí fica aqui mó tempão. Como agora, né? Tá ali com o prompt ali esperando, esperando e não retorna. Mas ele retorna, né? Só esperar um pouquinho. É uma coisa estranha, não tem nesse tempo aqui que ele está piscando, né? Não tem atividade no disco. Eu não sei o que ele está fazendo, né? Porque ele não retorna rápido. É, pronto, retornou. Deixa eu reiniciar o computador. Talvez o Office faz algumas alterações no config sys, especialmente para você modificar a quantidade de arquivos abertos ao mesmo tempo, né, que o sistema operacional vai gerenciar. Então, se você às vezes não reiniciar, né, ele não vai configurar corretamente essa variável e aí pode dar algum problema na hora de usar o Office, né? Ele pode ficar reclamando ali que não consegue manipular os arquivos porque o sistema operacional não está configurado corretamente. Se eu não me engano, acho que é a diretiva files dentro do config.sys que define essa quantidade de arquivos abertos simultaneamente, né? Que o sistema operacional vai manipular. Vamos lá, estou subindo aqui a interface gráfica. Essa demora aqui, eu tenho quase certeza que é por causa do DHCP, né? Como eu já comentei nas outras lives. Pronto, aqui ele dá uma telinha de boas-vindas, né? Aqui você tem algumas dicas, né, de como usar o Office, tá? Microsoft Q Cards. Ok, aqui não me interessa muito não. Tá aqui o grupo, né, do Office que ele criou. Deixa eu diminuir aqui o tamanho dessa janela. Pronto. Primeiro programa da lista, vamos abrir o Word. Mas antes, vocês se repararam aqui no canto superior, né, tem uma barrinha aqui com os ícones, né, para acesso rápido, tá? Isso aqui é o avô daquela barra do Office, né, que melhorou bastante no Windows 95, no Office 95, né, que é a próxima versão depois dessa. Vamos rodar aqui o Word. Nossa, que rápido. Deixa eu fechar, abrir de novo. Mal deu para ver o splash screen, né? Então é bem rápido aqui que ele abre. Nossa, como eu editei arquivo nisso aqui. Digitei demais, nossa. Época da faculdade, né? Início da faculdade, ali por volta de 1995, né? 96, aprendendo ainda a usar o computador. O primeiro curso de informática que eu fiz foi em 1995, na Data Control. Então não sabia muito não. E nem era um curso de operação de Windows, né? Eu fiz foi programação em Clipper. Clipper Summer 87. E a gente via ali o laboratório com o Windows e ia se virando, né? Pilotando o mouse, vendo como é que funcionava. Mas tá aqui o nosso querido Word. Deixa eu baixar aqui um pouquinho. Page width, para pegar a largura de página aqui. Muito legal, meu Office. Bem, dá para digitar a tese de doutorado ainda, né? Podemos digitar uma tese de doutorado no Word sem problemas. É um editor de texto, mas naquela época não tem nenhuma fonte aqui instalada. Vou ter que instalar algumas fontes, né? Aqui você tem o tamanho da fonte. Não dá para fazer nada, né, com essa fonte velha aqui que tem aqui. Não é nem fonte True Type, né? Acho que essa aqui é. Bem, botando as fontes direitinho até que fica bonitinho, né?
Deixa eu ver se tem algum clipart aqui para poder inserir. Onde é, né? Que eu não me lembro mais. Será que é Picture? É, tem aqui o WMF. Aqui eu vou fazer uma pré-visualização. Aí você pode colocar aqui o seu clipart, né? Tinha um negócio legal que era o Word Art, né? Que a gente fazia os títulos. Deixa eu ver se eu lembro aqui como é que coloca. Será que é em Object Clip Gallery? Eu devo ter instalado. Tá aqui o Word Art. Aí você coloca aqui o seu título. Update display, ok. Aí tem as opções aqui que você pode ir alterando, se altera a orientação do texto, né? Será que aqui bota uma sombrinha, né? Aí que legal. Muito legal, né? E tá aqui. Aí você sai, ele já deixa aqui tudo bonitinho, pode aumentar aqui, né? Opa. Pronto, acho que eu aumentei demais, deixa eu diminuir um pouquinho aqui. Pronto. Vamos colocar aqui centralizado. E vamos visualizar a impressão, né? Onde é que é a visualização de impressão? Acho que é aqui. Page Print Preview. Pronto, tá aqui. Mais anos 90 do que isso, acho que não dá, né? Muito legal o Word. E funciona. Aqui. Programs. Eu não criei uma pasta de documentos. Eu vou salvar no temp aqui por enquanto. Aí você põe o seu nome aqui. Meu arquivo. Não, pode ser esse tamanho, né, Alexandre? Tem que ser menor, né, mano? Se você não respeitar ali o tamanho de opa, meu texto, deixa eu ver se dá 8, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se não respeitar o 8.3, né? Não vai se salvar direito, tá aqui. E aí, obviamente, você salvava no famigerado disquete, né? Ainda bem que eu não tenho nenhuma unidade aqui. Bem, esse aqui foi o Word. Próximo da lista aqui é o Excel. Nossa, como abre rápido, né? Mal dá para ver o splash screen aqui. Deixa eu voltar aqui para a live aqui rapidinho. Pois é, o Tessa, hoje é edição especial, né? Windows 3.1 com seu canavial de software. Só coisa boa. Fala aí, Thiago, seja bem-vindo, cara. Se quiser perguntar, fica à vontade aí. Vou olhando aqui o chat aqui de vez em quando, tá? Dias atrás você subiu no 3.1 uma placa de vídeo ATI PCI com a captura ISA, ficou linda. Rapaz, eu acredito que deve ter ficado mesmo. Esse tipo de coisa, viu, Tessa? Eu nunca fiz no Windows 3.1, né? Primeiro porque na época eu não tinha acesso a esse tipo de hardware, né? Nem sabia usar direito o Windows. Era mais o básico mesmo, né? Ficar ali no Word, né? Era uma quando eu usei o 3.11, era uma época pré-internet, né? Então, eu me lembro que eu comecei a usar a internet mesmo foi em 96, 97, né? Então, a gente mal tinha acesso à internet e esse tipo de hardware, né? Era muito específico, né? Uma coisa assim de nicho, né? Você fazer captura, né? É uma coisa assim de outro mundo, né? Imaginando assim, aqui é só em programas de TV que faz isso, etc, né? Quem trabalha aí na área de multimídia, né? Então, eu nunca fiz.
Não sei nem para onde vai. Imagino que deve ser bastante difícil fazer isso aqui. Bem, estamos aqui no Excel. Vou fazer um gráficozinho ali rapidinho. É, eu já fiz. Nossa, como isso aqui é antigo, né? Vamos ver aqui. Hoje eu estava fazendo uma planilha que eu preciso migrar uns domínios meus aqui pessoais de um provedor para o outro, tá uma loucura aqui. Hoje eu usei o Excel, mas do pacote Office 365, né? Não isso aqui de 25 anos atrás, né? Mas funciona, né? Funciona numa boa. Vamos botar aqui vendas, né? Tabela de vendas. Isso aqui o pessoal usava bastante, né? Aí você botava o nome do vendedor aqui, tinha a Maria, a Júlia e o João. Aí tinha o produto bananas, bolos e pão. Vamos ver quem é que tá vendendo mais aqui, né? Maria tá vendendo pouca banana, muito pouco bolo e pão. Pior ainda, a Júlia já vende bastante banana, alocra no bolo e vende a padaria toda de pão. O João só na manha ali. Ah, não trava não, velho. Oh, pronto. Pronto, isso aqui era aquelas planilhazinhas básicas, né, que a gente aprendia nos cursos de Excel, né? Aí você vinha aqui, formatava tudo bonitinho e botava as células coloridas, né? Nem lembro mais como é que faz aqui. É aqui, ó. Deixa eu trocar a cor da fonte aqui, né? Pronto. Copiava e colava. Aí tinha as fórmulas, né? As fórmulas que eram legais, né? Eu fazia a soma aqui, arrastava. Era praticamente igual, né? No Excel hoje. Isso aqui não mudou, não. Do mesmo jeito funciona, né? Deixa eu pegar aqui Maria e João, fazer um gráfico aqui. Selecionar essas colunas aqui. Vamos ver que tipo de gráfico que ele me entrega aqui. On the sheet. Vamos fazer aqui. Tá aqui o intervalo, né? E aqui vou escolher aqui o gráfico. Eu quero um gráfico de colunas. Coluna 3D. Cadê 3D? Não tem? Tem não, certo? Tô pedindo demais já. Vamos fazer esse aqui. Pronto, finish. Pronto, isso aqui é o total de vendas, né, dos produtos aqui. Júlia tá disparada ali. É bom que você altera aqui, né? E o gráfico já reflete, né, as alterações, né? Isso aqui que eu achava bacana. Pô, que legal, mano. Não precisa fazer nada de novo, velho. Não precisa, não. Só mudar aqui os valores na planilha e o gráfico ele se reconstruía, né, automaticamente. Muito legal, né? Matei a saudade aqui do Excel. Deixa eu salvar aqui na mesma pasta, tempo aqui. Vendas. Eita, quem nunca, hein? Quem nunca fez uma planilha de vendas no Excel? Bacana. Funciona. Como diz o Marco Velade, olha lá, aquele italiano louco lá, funciona, funciona. Eu vi um vídeo daquele cara lá, mas eu fiquei de boca aberta. Aquele cara é realmente muito, muito louco, mano. E muito inteligente aquele cara. Tá aqui o nosso PowerPoint, né? O destruidor de slides, de transparências, né? Nossa, mas que tristeza. Essas fontes tão ruins assim, porque por algum motivo não tem nenhuma fonte TrueType aqui instalada, né? Então não sei o que houve aqui. Talvez deva ter um pacote de fontes TrueType que você instala à parte, né? PowerPoint.
Você tem aqui a visualização aqui, né? Você coloca aqui. Deixa eu ver se eu consigo pelo menos fazer uma apresentação rápida aqui, né? Onde será que faz a formatação do tema? Presentation Template, deve ser isso aqui. Aparece que... Opa, tem alguns aqui. Olha que legal. Eu pedi para instalar tudo, né? Tem nenhum colorido, não? Ah, tem. Tá aí, ó. Funciona. Minha apresentação. Claro que a fonte está horrível porque não é uma fonte True Type, né? Book Antiqua. Dá pra aumentar, não? É, nem aumentando muito não vai. Infelizmente. Tá aí. Minha apresentação. Funciona. Bacana. Temos aqui o nosso PowerPoint. Deixa eu salvar. Vou colocar lá na pasta temp também para não sair espalhando arquivo por aqui. Slides. Tem que ser esse nome, né? Slides.ppt. Esse eu botava um sumário aqui, né? Coisa bem legal. Bom, praticamente do Office é isso aqui, né? Não tem muito mais o que fazer. Só instalei esses três programas, né? Praticamente. Tem um Imager aqui. Olha que legal. É um editor de imagem. Eu pensei que o Office não tinha isso aqui. Talvez eu tinha analisado só a versão standard. Essa aqui é a Pro Professional. E ele veio com um editor de imagem. Olha que legal, mano. Você pode escanear, né? Abrir alguma aqui. Não sei se no Windows aqui tem alguma para a gente abrir aqui. Deixa eu filtrar aqui, pegar algum BMP. É, deve ter só aquelas coisinhas pequenas aqui. Um logo. Pronto, tá aqui, ó. A gente pode aumentar aqui o brilho, né? Diminuir o contraste. Aqui deve ser o gamo, né? Legal. Nunca tinha visto esse aqui. Talvez eu só tenha, como eu falei, usado a versão standard, né? Então esse aqui não vinha. Bacana. Vamos dar uma negativada nele aqui. Opa. Vou fazer um... É um editorzinho de... Não sei o que que faz isso ali. Acho que não fez foi nada. Um editor de imagem tranquilo. Serve para você aqui redimensionar a imagem, né? Rodar. Valeu. Vamos rodar aqui. Pronto. Bem legal. Não vou salvar não, que eu queria do Windows, não quero alterar. Beleza, meu cara. Acho que isso aqui do Office é o que tem hoje. Ele é parecido com os sites no final dos anos 90. Você está se referindo ao quê, Thiago? Aqui, ao Office, né? É aquela toda aquela. Aquele look and feel, né, daquela época lá que remete, né, àqueles sites antigos, né? Você tem aqui apesar de que esse Office aqui não conversa com HTML, né? HTML é para ele é uma coisa totalmente estranha. Acho que nem dá para fazer site, né, com Office, com essa versão, né? Com as posteriores, acho que se eu não me engano, acho que a partir de 2000, né, que você começou o Office atender, né, para produção de, pelo menos, né, fazer uma pequena conversão de um documento que você fazia para publicar na internet, né? Nossa, tá dando umas piscadas loucas aqui. Opa. Bem, vamos para frente. Acho que o Office já deu, né? Vamos instalar agora aqui o Adobe Acrobat Reader 3, né? Eu instalei, eu acho que eu tenho aqui deixa eu pegar aqui no meu FTP aqui doméstico. Eu acho que eu tenho o instalador dele aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui.
acho que está aqui, SOS Windows 3.1, PDF, está aqui, Adobe Reader, Symbian, não sei bem o que é isso aqui não, eu acho que é, esse aqui, Adobe Reader 16301, né? Vamos baixar ele aqui. Pronto, vamos pegar aqui o gerenciador de arquivos. Aqui na pasta temp eu tenho ele aqui. Isso vai instalar o Adobe, não sei o que lá, quer continuar assim. Esse formato PDF, né, nos anos 90 ele era bem comum, como é hoje ainda, né, mas já era comum nos anos 90, né, o pessoal usava bastante. Vamos trocar aqui a pasta aqui, vou botar em Programs, ok, yes, next. Então você tinha que ter, né, um programa muito obrigatório, né, ainda mais com o começo ali da troca de arquivos por e-mail, né, pela internet ali, quando começou a popularizar, né, muita coisa vinha em PDF, né, eu lembro bem. E você tinha que ter um leitor, né? O Office não lia, né? Não entendia PDFs, pelo que eu me lembro. Então você tinha que ter um software à parte. E era esse aqui, né? Eu não quero ver o README, não. Sim, ok. Tá instalado aqui. Uma coisa simples, né? Funciona como o de hoje. Não tem muita coisa, não. Eu não sei se eu tenho algum PDF aqui nessa, né, nesse computador, mas eu posso pegar ali um PDF de um manual de uma placa. Vamos pegar o PDF dessa placa aqui. Cadê? Tá no FTP aqui. Tá aqui em drivers, motherboards. Tá aqui a Jetway. Se eu não me engano, tá aqui o PDF, que é o arquivo associado, né? Tá aqui PDF. Se eu der um duplo clique, ele não consegue entender, não. É um PDF mais novo, né? Tá dizendo aqui que tem informações que ele não entende, né? Ok, yes. Vamos ver aqui se mostra alguma coisa. Não mostrou nada. É um PDF muito novo, né? Para esse formato aqui, ele não consegue ler. Provavelmente são versões, né, mais novas, né, do PDF. Mas é isso aqui. Você tem aqui um... Deixa eu ver se ele pelo menos abre algum aqui para mostrar. Pronto, está aqui no leitor. Básico, né? Zoom. Você tem a ferramenta de zoom. Go back. O que é o go back que eu fiz? Ih, voltei pro outro ali, né? Deixa eu voltar para esse aqui. Uns documentos assim mais bem diagramados, né? Em comparação com o do Word, né? Então eram documentos que eram diferentes, né? Muitos desses aqui provavelmente foram feitos nos programas da Adobe, acho que eu tinha um Aldus, se não me engano, que era para diagramação, fazia esse tipo de documento facilmente, né? Com o Word não foi feito para isso, né? O Word era mais para editor de texto mesmo, de ofícios, essas coisas, não para esse tipo de conteúdo. E aqui não tem muito o que mostrar não, né? Do Adobe, basicamente é isso aqui, né? É um leitorzinho de PDF. Deixa eu ver aqui. Na nossa agenda aqui, como é que estamos, né? Então já fomos. Já vimos aqui o...
a instalação do Office, já fiz a instalação do Adobe, né? E agora vamos ver se a gente instala o Photoshop. Eu acho que eu também tenho ali no FTP o Photoshop para essa versão aqui do Windows. Vamos conectar aqui. A conexão não dura nada aqui, acho que é alguma configuração que eu preciso fazer. Dá 10 segundos aqui sem mexer, ele desconecta. Vamos lá, será que é em mídia? Não, não é aqui. É, agora eu tenho que dar uma olhada aqui, né? Aqui em Office, não, Browsers, não, Drivers, onde eu botei isso aqui, meu cara? Útil, nossa, eu acabei de ver isso aqui, Media, não. Não, não é em PDF. Fotos. Foto. Photoshop, né? Sim, tá aqui. Deixa eu baixar aqui esses dois arquivos. Acho que um é o executável e o outro acho que é o serial. Eu nem sei se isso aqui é gratuito. Eu acho que não é, não. Deixa eu ver aqui. Fotos. É, tem um serial aqui. Eu vou deixar aqui aberto e vamos instalar aqui o PSP 311. Engraçado que eu peguei esse arquivo aqui, botei no antivírus e ele disse que tinha um vírus. Agora eu não sei se ele tirou, né? Mas, enfim, deixa quieto. Vamos fazer a instalação aqui, já mudei a pasta. Pasta Programs. Está dizendo que foi instalado, ok. Todos esses programas, depois eu acho que eu já coloquei os links, inclusive, no aí na descrição do vídeo, né? Se você quiser ver depois, tem tudo ali. Vamos criar o grupo. A instalação está completa, né? Você gostaria de rodar o Photoshop agora, sim. Foto? É um Paint Shop, não é Photoshop, não. Estou falando Photoshop. Mas é o Paint Shop que eu estou instalando. Nossa, tô doidão. Ele não é um freeware. Ok. Tá aqui, Paint Shop. Você tinha um Photo Paint, que eu acho que é da Corel, se eu não me engano. E será que o Paint Shop era o nome do Photoshop antigamente? Agora eu tô na dúvida aqui. Bem, enfim. Depois eu vou pesquisar isso aqui melhor, né? Mas eu tô instalando é o Paint Shop, não o Photoshop. Vamos lá, vamos criar aqui um arquivo de imagem. Vou botar 640x480. Com 16,7 milhões de cores. Tá aqui, deixa eu botar as barrinhas para cá, para não me atrapalhar. Ok, tem aqui o baldezinho, podemos pintar. Onde é que tá a paleta de cor? Tá aqui. Quero pintar de azul. Esse aqui é para selecionar, aqui tem pincéis, né, que você pode desenhar. Vamos desenhar com azul. No azul não sai nada, né, meu cara? Vamos lá. Tem esse pincelzinho aqui. Deixa eu pegar aqui esta cor verde. É bem macio de desenhar, pensei que era mais tosco, mas não é não. Legal. Não sou um artista, não sei usar isso aqui direito.
É o Parkinson. Pronto. Vamos desenhar o solzinho aqui no canto, né? Padrão. A gente sempre desenhava isso aqui quando era criança, né? Não podemos perder a mania, né? Ai, caramba. Será que dá para pintar de amarelo? Deve dar. Pronto. Tá lindo meu desenho. Tá aí que é uma beleza. Bem, funciona, né? Vamos salvar aqui na pasta temp. Aqui, desenho. Tem 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ponto PMP. Prontinho, tá salvo aqui o meu desenho. E o Photoshop tá. Paint Shop tá instalado. O que é esse PSB Browser? Será que é para navegar e ver as miniaturas das imagens? É isso mesmo. É umas ferramentas mais modernas que fazem isso, né? Você vê as imagens aqui, as miniaturas, aí dá um duplo clique e abre o programa. Perfeito. E aquele número de série, onde é que eu coloco? Será que é em Purchasing? Não. Bem, não pediu, né? É. Bem, eu não sei usar direito esse Paint Shop, mas tá aí. Tá instalado, tá funcionando tranquilamente. Vamos ver aqui na nossa agenda aqui como é que tá. Photoshop, não é Photoshop. Agora eu vou ter que consertar isso aqui, né? Deixa eu ver se eu conserto aqui sem Paint. Ops. Paint Shop, tá aqui, pronto. Deixa eu salvar aqui. Como é que tá a conexão e o som aí? Vamos abri-lo aqui com Paint Shop. Aí ele abriu com Microsoft Imager. Né? Deixa eu maximizar aqui. Né? Esse arquivo aqui está na resolução Full HD, né? 1920 por 1080. Deixa eu ver se dá para redimensionar, né? Resize. Dá, tranquilo. Então vamos botar aqui em 800 por 600. Bicho, vai. Eu vou permitir a distorção aqui, vamos lá. Pronto. Vou fazer um redimensionamento mais suave. Pronto, tá aqui. Agora é só salvar como. Como BMP, né? Para botar com papel de parede aqui, só formato BMP. Eu vou salvar lá na pasta Windows. WinLogo, não, WinLogo 2, pronto, ponto BMP, perfeito, já fiz aqui o redimensionamento, agora vamos lá no painel de controle e vamos colocar aqui, usando o desktop, tá aqui, wallpaper, então eu tenho que escolher aqui WinLogo 2, centralizado, dou OK. Ninguém vê nada, né? Você tem que minimizar o Program Manager, né? Pra fazer isso aqui. Tá aí, ó. Aí que legal. Ficou bacana, ó. Não existia, né? Barra de tarefa. Então, cada ícone desse aqui é um aplicativo aberto, né? Que você vai colocando aqui, organizando do jeito que você quer, né? Aqui no Windows. Bem bacana. É, aparentemente tá tarde, né, Thiago? O pessoal também vai dormir cedo, eu entendo. Mas o som, cara, tá com algum problema? O som deve estar tá com algum problema aqui, cara, no meu microfone, porque ficou meio que
uma coisa assim, uma voz robótica, né? Ficar dando umas travadas, não sei se está ainda assim, né? Depois você me diz aí, se você puder, como é que tá o som. Estou preocupado com o som. Pelo menos o vídeo, eu estou vendo aqui que a conexão tá boa, né? Mas o som realmente é uma incógnita, né? Porque eu não consigo me ouvir, né, na live. Beleza? Então já colocamos aqui o nosso wallpaper, né? Vamos colocar agora deixa eu pegar a agenda aqui, um screensaver, né? Vamos fazer aqui o. Tá travando o som. Poxa, que coisa. Deixa eu desconectar aqui do meu celular aqui e vou conectar de novo, só um minutinho. Pronto, conectei. Não sei se melhorou alguma coisa, né? Mas, poxa, tanto teste que eu fiz, cara, nunca deu esse problema. Começou a aparecer na última live ontem. Depois eu vou sentar com calma aqui e ver o que que eu faço para resolver isso, né? Porque aqui na live tá com esse problema de som. Na gravação que eu fiz, né? Deixa eu baixar aqui o nosso papel de o nosso screensaver. Então, na gravação que eu fiz de teste aqui, tava tranquilo. Agora na live parece que tá dando algum problema, parece que tá cortando, né? Vamos lá, screensaver Johnny Castaway. Vamos baixar aqui, criar uma. Vamos criar aqui essa pasta. Vou baixar esses arquivos todos para lá. Pronto, já baixei. Vamos aqui no disco C e vamos instalar. Aí ele pede aqui para colocar o diretório. Vou botar em Programs. Opa, Programs, Sierra, Point. Pronto. Aí ele diz para ativar, né, o Screen Antics. É, selecionei OK lá no desktop, lá onde eu estava configurando, né? Pronto, aqui. Ele já aparece aqui a. Ih, parou. Parou? Não, tá aqui. Screen Antics. Vamos fazer um setup aqui. Bota 100. Não. Start of day, 9 horas da manhã. E vamos rodar aqui o nosso. Nosso náufrago, né? John Castaway. Deixa eu ver aqui. Melhorou? O som melhorou? Que bom. Eu fiz aqui uma reconexão aqui. O meu microfone, cara, é uma gambiarra dos infernos. Eu uso aqui um microfone Wi-Fi aqui via celular. Né? É o que funcionou aqui no início, estava funcionando, né? Espero que não dê mais trabalho. Tá aí, cara, o nosso náufrago, né? O Johnny Castaway. Esse protetor de tela era muito famoso, né? Nos anos 90. O pessoal ficava louco, né? Acompanhando a história dele. O que que ele fazia na ilha, o que que não fazia, né? Ele destruindo as coisas que ele constrói. Era uma loucura, mas era muito legal. A gente perdia um tempo dos infernos vendo esse cara, né? Tentando ver o que ele ia fazer em seguida, né? Deixa rolar aí um pouquinho. Enquanto eu vou separando aqui o próximo tópico aqui, que é as atualizações. O que é parecido com o site dos anos 90?
o que o essa proteção de tela, Thiago? Deixa eu ver aqui rapidinho. Deixa o negócio rolando aí só para separar aqui alguns updates aqui para fazer. Deixa eu ver se eu acho aqui. Eu não sei se esses updates é para fazer com o Windows carregado ou não. Vou copiar para lá, para o computador, alguns arquivos aqui de atualização. O que que ele está fazendo agora? Está fazendo uma fogueira. Ô, comédia. Aqui, updates. Acho que ele tem tipo um service pack, né? Vamos dizer assim. Ih, parou. Minha tela de captura, minha placa de captura dá umas piscadas de vez em quando, né? Parece que tá uma coisa ali ruim, né? Mas tá ok agora. Deixa eu ver, utilitários. No, Visual Basic, não vou instalar isso aqui. Vídeo para Windows. Isso aqui eu não gosto de instalar não. Bem, basicamente é isso. Vamos lá com a nossa agenda aqui. A gente quase finalizar, né? Vamos ver alguns updates ali do Windows 3.11. Ih, passou uma lancha ali, foi? Um barco enorme, né? Nossa, atropelou o cara, mano. Ei, meu, depois você se salva aí, né? Já tá bom aqui. Ih, travou? Vamos, meu cara, cadê? Deu uma travada aqui violenta. Eu copiei aqui para a pasta temp, né? Essa pasta updates aqui. Agora eu estou na dúvida aqui se é para fazer com o Windows carregado ou não. Eu acredito que não. Tá? Eu vou sair para o MS-DOS, né? Só por precaução, que se eu atualizar arquivos do Windows aqui com eles abertos, provavelmente não vai dar certo. Tem um usuário conectado? Sim, tem. Pode desconectar. Deixa eu ver uma coisa aqui. Pronto, vamos lá. Esperar essa novela aqui para ele devolver o prompt. E aí a gente já tenta atualizar alguns arquivos ali do Windows 3.1. As correções que eu lembro eram mais relacionadas ao bug do milênio, né? Tinha algumas coisas ali relacionadas ao gerenciador de arquivos, que ele não conseguia ler direito, né, os arquivos criados depois de 2000. Então você tem um patch ali para ele poder ler esses arquivos da forma correta, né? Deixa eu ver aqui, CD Updates, eu coloquei todos os arquivos aqui. Deixa eu executar um por um aqui, ver o que acontece, que eu não me lembro realmente o que acontece, o que que é, né? Share 42.
Ele está dizendo aqui que alguma coisa relacionada ao Office 4.2, né? Incluído com MS-DOS Unix 3.1 para usuário, para uso em rede. Eu acredito que deva ser para você abrir arquivos, né, compartilhados na rede. Vamos extrair? Vamos. Deixa eu ver aqui. Então ele criou dois arquivos aqui, share, né? Se eu não me engano, esse share é um arquivo do MS-DOS, né? Deixa eu ver aqui, share. É isso mesmo. Tamanho é o mesmo, né? Mas parece que é uma atualização para ele. Então eu vou instalar aqui. Vou copiar, né? Na verdade. DOS não, update. Aí é na unha, né? CD tem updates. Pronto. Vamos copiar na unha aqui. MV ou não? Move share ponto para barra dos. Pode apagar ou sobrescrever. Yes, ok. Então esse aqui foi o primeiro. Vamos ver o segundo arquivo ali, o WGF MDLL. Todos os arquivos são arquivos autocompactados, né? Aí ele salvou aqui o conctdll, o sconfigdll e o winfile. Eu acredito que isso aqui deve ser colocado na pasta Windows. Deixa eu só ver aqui onde estão esses arquivos. É tudo na mão, cara. Você vê como é que eram as atualizações, né? Não tem esse aqui. Será que tem na pasta System? Deixa eu ver. Com. Ponto. É. Tem esse mesmo arquivo, né? Ó. Ô, cara, show. Vamos lá. Barra W. E aqui um dia. Barra W. Pronto, vai ficar na mesma tela. Então tem esses arquivos ali. Com DLG, né? Tá dentro da pasta System. Então eu vou copiar. Deixa eu ver quais são aqui. Provavelmente esse sconfig também. Só conferir dir barra Windows barra system barra sconfig. Tem também. Então essas duas DLL eu vou mover ponto DLL para dentro da pasta Windows system. Yes. E esse winfile é o gerenciador de arquivo. Winfile.exe vai para dentro da pasta Windows. Isso. Ok. Então já fiz dois updates aqui. O que será esse WinG10? Vamos ver aqui. WinG10. Eita, um monte de coisa aqui. Acho que eu deveria ter colocado isso numa pasta separada. Olha aí a zona que ele fez. Agora eu vou me perder tudo aqui. Deixa eu apagar isso aqui. Pera aí. Del asterisco ponto. Eita, será que isso aqui vai? Deixa eu ver. Negado. Atrib menos R todos. Pronto. Ok. Agora acho que tem dois. É, já diminuiu. Vamos apagar os arquivos de texto.
Dell AAA. Ponto. Esse setup aqui também. Setup. Ponto. Eu não sei se isso aqui é uma atualização, tá parecendo ser um aplicativo. Dell.mst. Deixa eu ver se mkdwf, vou botar numa pasta aqui, copywfwfiles.exe para wfw. Quem não está familiarizado com DOS, meu, dá uma olhada aí nos vídeos no YouTube que explica lá como é que usa. Ok, parece que são arquivos aqui do Windows, né, relacionados à rede, tá? Agora tem que sair botando um por um, não sei aonde, né? Tem um WF, tem um arquivo texto aqui. Eu, que coisa trabalhosa, né, isso aqui. Update files. Ok, esse update é necessário para logar na rede com Windows NT, né, com domínio. Legal. Pronto, aqui ele diz para onde você tem que copiar os arquivos, né? Ó, o net exe e msg se copia para a pasta Windows e o restante você move para a pasta System. Beleza. Então, move net ponto para pasta Windows e o restante para a pasta. Deixa eu apagar o original aqui. E o restante para a pasta System. Move asterisco ponto asterisco para Windows barra System. Bom. Bem, eu não vou atualizar mais nada não. Deixa eu reiniciar aqui e ver se o Windows vai carregar, porque pode ser que dê algum problema. As atualizações são todas esquisitas, né? Você vê como é que era, né? Complicado na época. Você baixava um patch, você tinha que ser na mão, né? Tinha negócio de instalador, nada disso. Ué, tá baixando ali, hein? Opa, subiu. Vamos ver se o Windows carrega, né? Ei, tá demorando um pouquinho. Tô achando que deu. Achando que zoei foi o Windows todinho. Acontece, né? Você baixa esses pets ou não? Nada, tá aí, tá subindo. É o que eu sempre falo. Com retro PC, você não pode ser ansioso, não tem que esperar. Tem que esperar porque eles não. Eles têm o tempo deles, não é igual o que a gente está acostumado hoje, né? Pronto, tá aqui, subiu. Deixa eu ver o gerenciador de arquivos aqui para ver se tem algum problema com ele. Não, tudo certinho. Pronto, são esses updates aqui. Eu vou criar umas pastas aqui com ele, que acho que por aqui é mais rápido, né? Deixa eu botar aqui na câmera certa aqui. Pronto. Vamos lá. Eu vou criar aqui esse Wing 10. Wing 10.
Eu vou colocar esse Wing 10 aqui. Tá atualizado numa boa. Deixa eu ver aqui a exibição por data. 31 de maio de 94. A data tá toda estranha, né? Deixa eu ver aqui no painel de controle, onde tem International Country. Vamos botar Brasil. Language Português. Ok. Olha aí, Cruzeiros. É o novo. Vamos mudar o símbolo aqui da moeda para real no formato, não sei o que lá, ok. Cara, que negócio, velho. Pronto, agora melhorou, né? 31 de maio de 1994. E os arquivos que eu criei? Aí ele põe a data, né, com dois dígitos, né? 22. 2022, né? Ele não põe quatro dígitos. Será que tem configurar o formato aqui para quatro dígitos? Deixa eu ver aqui. Date format. Day century. Eu entendi isso aqui. É dia, mês e ano. Separador. Formato longo. Esse aqui. Não, tá certo. Century. Vamos ver aqui. Ah, sim. Era aquilo ali, o Century, né? Você marca ali para ele mostrar a data, ó, corretamente agora. Pronto, certinho. Eu acho que de update é isso aqui. Não tem muito mais o que fazer, não. Vamos ver a nossa agenda aqui. Updates do Windows 3.11, tá ok. Tem vários updates, não vou fazer todos aqui, senão vou passar horas aqui fazendo, né? Mas só para mostrar mais ou menos como é que era, né, os updates do Windows 3.11 na época, né, como é que você fazia, era tudo na mão, não tinha negócio de instalador, gráfico, né, você tinha que fazer tudo via linha de comando mesmo. Perfeito, vamos ver um joguinho aqui, vamos sair aqui do File Manager, deixa eu baixar aqui o jogo, deixa eu ver aqui onde está o WSFTP, tá aqui. Na última live deu um problema lá com o Inret, que não consegui olhar ainda, que era o mouse que não funcionava, né? Então eu vou evitar aquele ali hoje. Vamos pegar aqui, eu não gosto do Knuck. Vamos ver o Jazz. Eu gosto do Jazz. Jazz. Ok. Vamos baixar ele aqui e vamos rodar. Jazz Jack Rabbit, bem legal esse jogo. O 1 dá tontura, o 2 você vomita. O negócio é feito para te deixar tonto, tonto, né? Aqueles cenários em camadas que ficam mexendo ali. Nossa, o meu cérebro não é preparado para aguentar esse tipo de jogo, não. Hoje eu tô mais acostumado com o Quake, né? Quando eu comecei a mexer de novo em reto PC, que fui jogar o Quake, quase que eu vomitei, né? De tanta tontura, né, que o jogo me deu. O Jazz 2, né? Se você tiver a oportunidade aí, você tenta abrir depois aí e jogar. O Jazz 2, esse sim, esse faz você vomitar fácil. Não aguentei jogar nem 2 minutos dele, né? Eu vou jogar hoje é o 1.
né? Vamos ver se vai funcionar aqui direitinho. Pronto, baixou, baixou. Vamos lá. Deixa eu ver se roda dentro do Windows. Eu acho que roda. Acho. Deixa eu ir pro DOS aqui no Windows. Vamos ver como é que tá aqui a tela. Ih, ficou meio torta, né? Como sempre aqui. Essa minha plaquinha de captura, o único defeito dela é esse. Aqui. Ela não enquadra direito aqui quando você sai para o modo texto, para o modo gráfico, né?
Tá ouvindo agora? Aí foi barbeiragem minha aqui. Eu fechei o microfone e esqueci de abrir. Olha aí que legal. Mais uma a conta de hoje, né? Esqueci de abrir o microfone. Então eu joguei o jogo todinho, ninguém me ouviu. Paciência. Tudo bem. O que eu tava falando também não era muito importante, não. O legal era ver o jogo ali, né? Vamos lá, deixa eu ver aqui. Acho que acabamos por hoje. Já deu aí umas quase 2 horas de live, né? Fizemos aqui a instalação do Office, instalação do Adobe, do Paint Shop 3. Eu pensando que era o Photoshop, é Paint Shop. Botamos um papel de parede, instalamos o screensaver ali do Johnny Cassaway. Fiz alguns updates aqui do Windows e jogamos um joguinho. Tá tranquilo, né? Consegui terminar, apesar de todos os problemas de hoje. Hoje foi a mais problemática. Desde que eu comecei, e até durante os testes, nunca deu tanto problema como deu hoje, né? Não tem problema, tem estresse. Amanhã eu vou ver se faço mais uma e vou tentar ajustar esses problemas técnicos aí. Perfeito, pessoal. 00h30, né? Já estamos cansados, já tem que acordar cedo, trabalhar amanhã. Eu vou me despedindo aqui. Obrigado aí por ter assistido, né? Desculpa aí as falhas aí na live, mas é assim mesmo, né? A gente vai aprendendo aos pouquinhos. Perfeito, então. Boa noite aí para vocês, tá? E até amanhã. Amanhã eu faço outro. Tchau.